Espero que vocês allez bien, espero que vocês estejam bem. Hoje é dia de live e a gente vai começar, então sejam super bem-vindos também aqui no YouTube. Soyez les bienvenus, Hoje Aujourd'hui, jour de live, 19h, horaire de Brasília, a São Paulo aussi, 19h, são 7 horas da noite, horário de live. E hoje eu tenho um tema que vai tirar Todas essas fumacinhas da cabeça de vocês quando vocês veem aqueles assentos em francês e que vocês ficam aflitos. Então, se você quer dominar, entender de uma vez por todas por que de tanto acento em francês, fica aqui que hoje vai ter live. O Theo está no meu colo só dois minutinhos que o Paulo já vai pegar ele. Mas, tu vou dizer bonjour, non tu fais la tête e fais la tête. Então, enquanto vocês estão entrando aí, a gente vai. Ah, na verdade ele queria olhar para vocês, tá certo. É, então, enquanto vocês estão entrando aqui, eu queria saber de vocês é, como vocês encaram os acentos do francês. Tem muita gente que começa a, a aprender francês ou a entrar em contato com a língua francesa e logo de cara se dá conta que tem muito acento, que tem palavras que tem. Assento para todo o é lado. Alguém sabe me dizer alguma dessas palavras aqui em francês? Só vocês colocarem aqui nos comentários: dans les commentaires, est-ce que vous pourriez me citer Se você está aqui começando do zero, se você já não está começando, mas já deu os seus primeiros passos no francês, saiba que essa aula vai ser muito proveitosa para todo mundo, porque a maioria dos alunos, a maioria das pessoas que estão aprendendo francês, esbarram nessa dificuldade. E eu vou contar um segredo para vocês. Não são só vocês. A maioria dos próprios franceses também tem dificuldade, em algumas vezes, entender quando que vai acento e quando que não vai. Então a gente é, vai, vai entender hoje quando vai, aonde vai, por que vai e quais acentos podem ir em quais letras. Estou vendo aqui vários alunos... Vi já que tem gente que propôs algumas, algumas é, palavras, alunos novos já estão vendo também, então antes da gente começar, um rapidinho aqui com o nosso ritual, vou acelerar esse ritual cada vez mais, mas eu quero o nosso ritual ainda. Se você está assistindo pela primeira vez uma live do Avec Elisa, por favor, coloque aqui, hashtag de primeiros passos. Se você sempre assiste as lives do Avecelisat ou já não é a primeira vez, convido você a colocar Je suis accro ou Eu Estou viciado, viciei nas lives. E se você é meu aluno ou minha aluna do curso completo de francês online Avec escreva aqui Avec sendo que hoje a gente ainda tem a possibilidade de colocar novo ou novo Avec como a Paula Ana, Salina, Paula, Vai ser Bauer! É, que é uma nova aluna, deixa eu ver se tem mais gente, estou vendo vários primeiros passos, je suis soyez tous les très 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 bienvenus, eu vi aqui também Felipe Calhau, vi você por aqui, é, aluno já de outra turma, não é tão novo, mas é novo, né? Alunos no meu coração sempre serão novos, salut Neto, então Neto, acho que você vai gostar também dessa aula, os meus alunos que eu conheço, eu já sei mais ou menos o que eles gostam, ah, olha só, a Erika passou de primeiros passos para e agora eu não vou ver maravilha, já passou aqui no. no é, olha, outra outra aqui também, a Jussiara, vicié e me tornei aluna agora, excelente. Então, soyez les très bienvenus. E hoje vocês vão ter uma vantagem: é que vocês já vão entrar no nosso curso e vão, vão dominar a língua já sabendo tudo sobre os acentos do francês e sem precisar passar pela fase de ter medo desses acentos. Eu vi que muita gente aqui já colocou é, que tem que tem medo, que, que fica meio perplexo quando com a quantidade de acentos que tem em francês. E eu tenho certeza que vocês que estão aqui assistindo vão dominar esses acentos e já não vão mais ficar com tanto medo. Eu é, preparei uma coisa, uma surpresa para o final da nossa aula. Então quem ficar até o final ainda vai receber uma super surpresa, tá bom? Vamos lá, vamos começar. Quais são os tipos de acentos? Eu vi aqui, por exemplo, alguém colocou a palavra abîme, por exemplo, que vai, é, que tem dois acentos, preferer, tem muitos, Juan Barreto. É, quais são os acentos que existem? Quantos são? Quem chuta aí? Quantos acentos existem em francês? Combien d'accent il y a en français? Combien d'accent il existe en français? Ótima pergunta, Ternstlamb. Queria saber se o O com acento circunflexo tem som aberto ou fechado. A gente já vai ver isso. Juan Barreto falou que existem três acentos. Quem dá mais? Quem dá mais? Aqui vai ser leilão. Quantos acentos existem em francês? Combien il existe en français? A Ana Paula falou quatro. Omar Rajar, quatro, é, três. Paty Pascal, quatro. Então, quero ver. A Bel Silveira já falou seis. Quem dá mais, quem dá menos? Cláudio Silva falou cinco, Hector Reis falou seis. Então, para vocês que estão falando, olha lá, a Jussara do Acre, quase perde a live, é uma novela eleva. Salut, Jussara, vou mandar o meu aviãozinho, o embora. Tchau, les amis. tchau, tchau, a todo mundo, merci. Pacotinho entregue, vamos lá, agora a live é nossa. Juan Barreto está perguntando, por exemplo, se tem o um tio. O tio não existe em francês. E vamos ver, então, quais são os acentos que existem em francês. Mas é claro que antes vocês precisam abrir o caderno de vocês, pegar uma folha, anotar no celular, mas anotem em algum lugar, para não deixar. Vocês já sabem, quem me assiste sempre, as, eu falo para vocês uma coisa. Eu adoro fazer dobradura. E eu vou fazer aqui a minha dobradura predileta do momento, que, aliás, eu preciso treinar, porque o meu filho vai ter que aprender a fazer des petits avions en papier. Aviãozinho de papel. <laughs> Vamos lá. Então, por que, que eu tô fazendo um aviãozinho de papel? Quem já me conhece já sabe, quem tá dando os primeiros passos, talvez ainda não saiba. Eu tô vendo que tem perguntas surgindo, vocês sabem que eu dou a aula e depois no final eu respondo as perguntas. Foi um aviãozinho muito tosco, mas ele tá aqui para ajudar a gente a lembrar que ó, as informações, o que, que elas fazem? Uh... E elas desaparecem. Então, se você não agarra a oportunidade na hora que ela tá passando, passou. E eu tô pedindo para vocês abrirem o caderno e anotarem, ou anotarem em algum lugar, para vocês não deixarem essa informação passar. Alors, on y va. Wap. Alors, existe o acento. Primeiro, vocês têm que entender uma coisa. Existe uma grande diferença entre acentuação em português e acentuação em francês. E essa grande diferença, que vai ser o que vai. É... Começar a nossa aula, para vocês começarem a entender esse uso. A grande questão é que em português, a maior parte dos assentos marcam as sílabas tônicas, ou seja, qual é a sílaba forte daquela palavra. E os assentos em francês não marcam sílaba tônica. O que eles fazem é que eles mudam a sonoridade das letras. Tcharam! Aqui temos o nosso primeiro aviãozinho, ó. Espero que vocês tenham anotado. Quem vai me ajudar aqui a fazer um resumo, a um resumei para escrever? Coloca aqui é, o, que eu, o que eu acabei de falar. Aliás, já vi que o Gustavo Sandin, meu aluno que adora fazer resumo, acabou de entrar. Tava pensando em você, Gustavo. Estou uh, est-ce que tu peux écrire Gustavo est ce que je viens de dire donc? Est ce que je viens de dire, vou repetir em francês para vocês já irem treinando os ouvidos de vocês e depois eu falo de novo em português e a gente dá continuidade. Première chose fondamentale, c'est de comprendre que en français, différemment du portugais, les accents ne marquent pas la syllabe forte, comme on dit en portugais, syllabe tonique, mais les accents changent le son des lettres. Les accents changent le son des lettres. Donc, par exemple, Ana Paula, que je sais qu'elle veut écrire, qu'elle que está precisando urgentemente escrever parce qu'elle lá en Suisse et qu'elle a besoin emprego. emploi, é... Você precisa entender isso. O som das letras é transformado quando a gente coloca um acento em francês. E aí, essa é a razão pela qual, quando a gente tem uma palavra com vários acentos, isso pode acontecer em, em francês. E em português, não existe uma palavra com vários acentos, porque o acento vai marcar qual é a sílaba forte daquela, daquilo. Pode até mudar um pouco o som, mas ele vai marcar principalmente qual é a sílaba forte. E em francês, ele não marca a sílaba forte, o que ele faz é marcar a diferença do som. Ele indica como o som vai mudar, como a gente tem que pronunciar aquele som. Aqui, uma, uma parêntese importante que é. Em francês, todas as palavras são taran, oxítonas ou paracétonas. Vamos lá. Todas as palavras vão ter a sílaba forte na última sílaba, salvo com uma exceção, quando a palavra terminar com um e mudo. O que seria um e mudo? Temos a nossa primeira é, relação com os acentos aqui. As palavras que terminam com um E sem acento são e mudo, ou seja, um e muet. Je ne le prononce pas. Quando tem um E sem acento no final de uma palavra, eu vou cortar o som na consoante anterior. Então, marcado isso na cabeça de vocês, as palavras em francês são sempre oxítonas, o, o, a, o, a ênfase que eu vou dar é na última sílaba, a não ser as palavras que terminem com E sem acento, e aí vai ser a, a sílaba anterior que vai ser a sílaba forte. Vamos ver alguns exemplos. Por exemplo, se eu falo a palavra casa, quem sabe falar casa em francês? Será que vocês podem escrever aqui? Como fala casa? Casa? Ah, maison. Très bien. Então, vocês podem ver que, por exemplo, maison, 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 a sílaba forte é a última. Meson, tá? Maravilha. Vamos ver algum outro exemplo. É, como fala pergunta em francês? Como é que a gente fala isso? Pergunta, ó, casa. A gente fala maison. A gente não fala che, che é outra coisa que, inclusive, vai ter vídeo no YouTube em breve sobre esse assunto. Aqui o Túlio e a Paola Lima já colocaram e a Eloísa e a Helena também. Agora, Pati Pascal, filho, já, é, já começaram a colocar. Question. Question. Aqui, para vocês não terem uma, uma dúvida em relação ao francês ao inglês, no inglês seria question. Então, vocês estão vendo que em inglês a sílaba forte não é a última. Mas em francês é sim. Então, a gente fala question. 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 Tá? Por que, que os franceses têm aquele sotaque característico em todas as línguas? Porque eles continuam fazendo isso, seja lá qual for a língua que eles estiverem falando. Então, é por isso que a gente tem um sotaque tão forte quando você fala primeiro o francês. Alors d'accord. Lembrando que a nossa aula é sobre acentos, então aqui foi só para lembrar vocês que o acento em francês muda o som e não marca a sílaba forte. A sílaba forte das palavras normalmente é a última, a não ser palavras que terminem por um e sem acento. Então vamos aos acentos. Vocês me falaram quantos acentos existem. Hoje a gente vai falar sobre. E aí eu vou anotar aqui para vocês. Anotar não, vou contar aqui, perdão, para vocês. Então a gente vai falar sobre: um, acção aigu, que é o mais usado, acção aigu. 2. acção grave, acção grave. Três, acção circunflex, acção circunflex. E 4. tremar, tremar. Ou seja, temos quatro acentos. Quem falou cinco? Quem falou seis? Me contem quais são esses outros dois que eu não conheço. Para a pergunta da Ana Paula, cinco nomes próprios é a mesma regra. Então, com nomes próprios, a sílaba forte é o final. Então, você seria Ana Paula, por exemplo. E eu sou a Elisa. Por isso que não é Avequelisa. Olha só, em português, Avequelisa. Então, a sílaba forte do meu nome é Elisa. É o i e em francês é vequelisa, avec avec talvez a minha personalidade mude uma língua e na outra Elisa Elisa muda completamente. É, dá um exemplo de palavra terminada em E sem acento. Ótima pergunta, Heloísa. Todas as palavras, vou, vou usar um. Primeiro, vou usar, vou usar um exemplo de um nome, un nom, propre, um, um nome de uma pessoa. Então, por exemplo, se eu usar o nome Corina. Corina. Alguém escreve aqui? Corrina? Aliás, alguém eu mesma escrevi. Corrina! Deixa eu escrever aqui também. Por exemplo, gislene, a gente falaria Gislena. Gislena seria também uma palavra que terminaria com um E, mudo. Deixa eu escrever Corrina aqui. Opa! Corrina! Vai voilà. lá! Então, eu escrevi para você. Esse é um nome que termina por E e. Quando, como ele termina por E, sem acento, eu vou cortar na consoante anterior o som. E aí eu vou cortar no N: Corrina, Corrina, Corrina. Diogène, exatamente. É... Maravilha. Então a gente viu isso. Deixa eu dar uma outra palavra. Por exemplo, a palavra exercice. Exercice. São muitas palavras que terminam com E, tá? Em francês. Salut Thiago. Je ne sais pas pourquoi tu cries Thiago, mas salut Thiago. Gislen, Gislen. Olha só, Gislen, eu vou fazer a ênfase no N, tá? Exercício. Então, na palavra exercício, a a, a, o som vai terminar no C. Exercício, Jacqueline. Exercício, vocês gostaram disso, hein? De falar, é, de falar os nomes de vocês. A mim, então, não necessariamente precisaria ser é, uma... Uma, uma consoante, mas por exemplo, na palavra ami, que é no feminino, com um E, como a Natas Lima está propondo, eu também não pronuncio esse E, porque ele é mudo no final. Michel, gente, eu vou passar o dia pronunciando os nomes de vocês. Edileusa seria Edileusa, Edileusa, Michel, Voiture, Exercice, Salut, Mer, ótimo, vocês colocaram vários exemplos, c'est très bien. Então vamos lá, vamos! encarar esses esses acentos de frente para vocês não terem medo dos acentos nunca mais, jamais, jamais, jamais. Maravilha, então já tô vendo que vocês gostaram dessa dica de parar o som na consoante ou na letra anterior. C'est super. Então vamos começar pelos acentos aigu, les accents aigu. Aí vocês vão me falar qual que é o accent aigu. Qual que é o acento agudo em francês? É exatamente o mesmo que em português, em português ele também chama acento agudo, mas a gente raramente chama ele por esse nome, mas é aquele acento que a gente encontra na nossa palavra em português é é. Agora o bicho pegou. Por quê? Porque justamente, vamos lá, vamos partir do começo. Se a letra e em francês tem o som de "e" e aí, por favor, s'il vous plaît, répétez avec moi. Repitam comigo, não me deixem falando sozinha. ó aqui, ó? Uuuu. Então, é, repitam comigo. A letra E em francês se fala E. Vou falar quatro vezes para dar quatro oportunidades para vocês repetirem comigo. E, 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 E. Se alguém entrou enquanto eu tô fazendo, uh, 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 achou que eu sou bem esquisita. Mas o que eu quero mostrar para vocês é que muita gente tem medo desse som do, uh, mas na verdade não tenham medo algum. Só lembrem, não é exatamente on, não é, uh, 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 mas o que vocês podem lembrar é uma cena que nem todo mundo passou na vida real, mas que todo mundo tem uma ideia dessa cena. Uma cantina de escola, alguém deixa cair a bandeja. O que acontece? Todo mundo levanta e grita. É esse que a gente precisa fazer. Bom, tudo isso para mostrar para vocês que a letra pura, vamos falar assim, entre aspas, tá? Pura, porque eu tô fazendo entre aspas, porque sei lá, não existe letra pura, né? Mas assim, a letra e sozinha em francês vai sempre ter o som de ã, que não é o tô vendo que vocês estão falando, ou não é o ou é outra coisa, é ã, ã. olha só, tem uma diferença já na minha boca, mas eu, eu não quero me estender nisso porque a nossa aula hoje é sobre acento e não é sobre é, pronúncia, tá? Então, e seria a letra pura. Agora, se eu pentear essa letra com um acento, vamos falar pentear a letra com um acento mesmo. Se eu colocar um acento nessa letra, vai acontecer uma coisa, que é o som dessa letra vai mudar. Então, ao invés de ser e, com um acento agudo, vai virar. <coughs> não, não vai virar. <laughs> mas vai virar e, e e como o começo do meu nome, Elisa. Elisa. E. Então, lembrando, a letra pura e, a letra com acento agudo, e. Por que que isso gera confusão? Porque vocês pensam na lógica do português. E vocês vão me falar se assim, é verdade, vocês costumam pensar isso. E aí vocês vêm, vou lá pôr uma palavra aqui para vocês. Vou pôr essa palavra que a gente vai trabalhar bastante com essa, tá? Eu não vou lê-la, por enquanto, vocês aqui vão falar. Ixi, peraí. É, Coloquei aqui, ó. Coloquei no Instagram e coloquei no YouTube. Esta palavra tem os dois acentos. O primeiro acento que ela tem é o acento agudo. E, E, como Elisa. E, tá? O segundo... Acento que ela tem, chegou um palo ofegante aqui. Eu acho que ele deve ter <laughs> subido escada com o tel. Então, o segundo acento dessa palavra é o acento grave. Ótimo, que o Gustavo já propôs uma outra palavra, que é a palavra celebra, que também tem os dois acentos. Então, na palavra aluno, que é a que eu coloquei em francês, ou seja, que a gente fala eleva, eleva, a gente tem três es. O primeiro com acento agudo. O segundo com acento grave. E o terceiro sem acento algum. O fato do terceiro estar no final da palavra vai, vai transformá-lo em, em um e mudo. Eu não pronuncio, eu termino o som na consoante anterior. O primeiro acento vai fazer com que esse e vire e. E aí o segundo acento, como a gente viu. A gente ainda não viu, mas estou falando agora. O acento grave, ou seja, para outro lado, como se fosse a nossa crase, ele vai fazer com que esse e vire é. Aí está a confusão da maioria das pessoas que falam português. Porque pra gente, é é um e é com acento agudo. E em francês, é é um e é com acento grave. Então a gente tem que trocar uma lógica aí na cabeça de vocês. Estão vendo aqui, ó, o aviãozinho, ó. Espero que vocês estejam vendo esse aviãozinho. Ana Paula, por favor, não fique nervosa, não fique com medo. Não está pá. Ok, ok. Vamos voltar, então, aos nossos assentos. Nos axons. Deixa eu pegar aqui as minhas anotações. Vai voilà. lá. Eu preparei hoje a aula até com anotação para vocês. se perca. Então, a gente viu que existe esse tal desse acento agudo. Esse acento agudo, ele existe apenas, anotem isso, apenas na letra E. Só existe esse acento igual o nosso E na letra E em francês, na letra E. E como que eu sei quando eu coloco e quando eu não coloco? Primeiro, se você está ouvindo uma coisa e você quer escrever, é só você pensar no som. Ele está falando E, então tem acento obrigatoriamente. Tá? Agora, tem alguns pontos importantes que eu vou falar para vocês, vocês vão anotar para vocês não esquecerem. A gente usa sempre um acento agudo sur a letra E, na letra E, para palavras sur a E, que é la première ou la dernière letra d'amour, que seja a primeira ou a última letra de uma palavra, salvo para palavras que terminem por erra ou essa. Vamos ver alguns exemplos? Eleva. Elemon, etiqueta, abonné. Ou seja, todas essas palavras que eu falei têm algum acento agudo. A gente usa também é, acento agudo quando a gente tem um prefixo na palavra. Por exemplo, de. Eu já vou chegar no tremar. Calma, calma. Vocês ficarem com, tranquilos aqui. Então, a gente usa é, o acento agudo quando a gente tem um, um, um prefixo. Por exemplo, o prefixo de. Deixa eu só pedir para o Paulo encostar a porta aqui. Paulo? Paulo? Encosta a porta, por favor. Desculpa. Pronto. Ok, voltando. Então, é, os prefixos de, pre, tá? Me, são prefixos que vão mudar o sentido da palavra. Com um comecinho diferente. É exatamente a mesma coisa que a gente tem em português. Por exemplo, em português eu poderia falar recomeçar, a palavra começar com um prefixo re. Em francês a gente tem esses três prefixos que usam obrigatoriamente o acento, que são de, me e pré. Vamos ver alguns exemplos disso. A palavra prévenir, prévenir, avisar. Avisar antes, prévenir, tem um acento. A palavra développement, développement. A palavra être mécontent, mécontent. Tudo isso exemplos para vocês verem de palavras que têm prefixo e que, portanto, vão usar um acento aigu, um accent aigu. Não sei nem que língua que eu estou falando. Maravilha! Então, vocês já viram que normalmente as palavras vão terminar ou começar com um acento agudo e que elas também podem ter acento agudo se for um suf um prefixo na palavra. Agora, que tal essa história desse acento grave? Que é um acento grave? Um acento grave é o um acento que é a nossa crase, é um acento para lado errado, digamos, para o outro lado, não é errado, mas é para trás, né? E esse acento ele vai fazer, então, o som é. Em francês, eu abro bem a boca. Se vocês quiserem, vocês podem até imaginar: ó, e sai para fora, é ele entra meio para dentro. Não sei se isso vai ajudar vocês, espero que sim. Muitas vezes conectar o corpo com aquilo, com sons, com aquilo que vocês estão aprendendo é algo fundamental. Então vamos voltar à nossa palavra: eleva, eleva, e vai para frente, é vai para dentro, então acento marca para dentro. Uh, esse acento ele também existe majoritariamente na letra E. Então, importantíssimo é, vocês é, entenderem que esse acento para trás, que é a nossa crase, vai fazer com que o E vire é. Marquem isso, aviãozinho. Uh, ixi, esse foi longe mesmo. Então, marquem bem isso aí. O que acontece? Ai, eu acabei de me dar conta que faltou explicar uma coisinha aqui para vocês no anterior, mas eu já volto ao anterior. É, a gente coloca um acento grave na letra E sempre que tiver no final um E mudo. Ah, por isso que na maioria das palavras que tem E mudo no final, eu vou ter um acento grave antes. Por exemplo, eleve. Eleve termina com um E mudo antes o E que aparece antes eu vou ter que pôr um acento grave. É, deixa eu ver aqui algum exemplo, outro exemplo. A, a Lula colocou em português interessante: intéressant, intéressant. aqui só tem um acento agudo. Então, fundamental vocês entenderem que os acentos marcam a diferença de som em francês e não a sílaba tônica. A gente também usa acento grave na letra A ou. Na palavra U ou ainda na palavra A, para marcar a diferença entre algumas palavras que é, poderiam ter, que tem o mesmo som, mas que se escrevem apenas com uma pequena diferença. Por exemplo, a com crase em francês é a preposição é como se fosse para. E a sem crase é o verbo avoir. Voltando, continuando. Se eu colocar o sem crase, sem, sem acento, seria ou. E o com acento grave seria onde. E finalmente a gente tem um outro exemplo, que é o lá. Lá, sem crase, é um artigo. E lá, com, com a, o acento, é um advérbio. Então, a gente presta atenção nisso. Em cima da letra E, ele muda o som. Em cima da letra A ou da letra U, ele marca a diferença entre duas palavras dois sentidos diferentes. D'accord? Vamos ao nosso terceiro é, exemplo de palavras com acentos. Então, Voltando só um pouquinho, a gente também coloca um acento agudo, né? um acento como se fosse o nosso é, mas que em francês a gente viu que é E, a gente coloca também em uma sílaba. Ah, eu falei já isso. Uma uh, sílaba sans e muet. Ah, não, não falei. Por exemplo, génération. Como depois vem um A, eu vou abrir o som anterior: génération, procédure, protéger, etc. A gente tem um terceiro acento em francês, que é o accent circunflexo, chapéuzinho. O accent circunflexo tem duas coisas. Primeiro que ele serve, ele não muda muito o som, ele muda um pouquinho na letra E, por exemplo, eu falo être e não falo autre, eu falo être, mas é uma coisa que ele com certeza muda é o sentido da palavra. Existem palavras que se escrevem e se pronunciam exatamente iguais, mas que com acento circunflexo querem dizer uma coisa, sem acento circunflexo querem dizer outra coisa. Vou dar três exemplos aqui para vocês. A gente tem une boîte, com acento circunflexo no i, une boîte, e a gente tem il boîte. O verbo une boîte. Eu estava olhando se eu tinha alguma aqui perto, mas não tenho. Uma caixa. E il boîte. Ele manca. d'accord? Depois a gente tem, por exemplo, cru. Cru. Que é do verbo croître, que é crescer. Com acento circunflexo no U. E a gente tem le grand cru, de vinho. né A grande cru, de vinho. É, e a gente tem, por exemplo, um outro exemplo. O verbo devoir, du. E o artigo contracté do DU sem acento circunflexo. Então, saibam disso, o acento circunflexo serve para a gente marcar a diferença entre duas palavras que poderiam quer dizer, quer dizer a mesma coisa e é, não querem dizer. Patrícia Pascal, por qual é que são procedures? Porque há é um U, n'y não há de E, então, j'ouvre o som do E anterior. Eu abro o som desse E anterior. E aí, finalmente, o trema, que tem gente que estava me perguntando, ah. do trema. O trema é bem raro em francês e, cada vez mais raro, porque nas reformas da língua ah. tem se tirado o trema, mas ele serve para me mostrar que eu preciso pronunciar aquela letra separadamente. Por quê? Vocês já viram que a gente tem a matemática das letras. Quem me segue há bastante tempo já me ouviu falar disso, que são aquelas letras que combinadas têm um outro som. Então, quando eu faço isso, por exemplo, eu falaria ME, M-A-I-S, eu falaria ME. Mas para eu pronunciar o I, eu vou falar mais, e aí eu tenho que colocar um trema no I. Mesma coisa, por exemplo, a Lenita está falando Heloísa. exatamente porque senão eu falaria Eloasa. Eloasa, para não falar Eloise e falar Heloísa, eu coloco um trema no I, d'accord? Então, espero que vocês tenham aproveitado essa aula sobre quatro. Os quatro acentos do francês. A accent aigu, que é o mais usado. Estou fazendo aqui um resumão. A accent aigu, sim, maíça é milho. A accent aigu, que é o mais usado, que é o, o nosso é, que em francês vai ficar e é, como Elisa, Elisa, só vocês lembrarem de mim. O acento grave, a grave, que vai ficar é, é, bem aberto. E o accent circunflexo e o accent trema Voilà! Agora sim, estou aqui para responder as perguntas de vocês. Então, eu não estava olhando muito bem as perguntas até agora, mas agora vou ficar atenta. Eu prefiro restar a Paris e não ao Brasil em outubro, porque esse été é plus drôle. E ça fait bien à l'âme. c'est une fête. Tennis, club, super! Você usou vários na sua frase, maravilha! Muito boa essa aula, Penizão, maravilha, que nome, hein? É, iraci, de rien. É, ele tira o som do I... Não, ele faz você... O, o Tremar me força a pronunciar o I... Separadamente das outras letras... Paola, saindo um pouco do bate-papo... Você consegue dar o joinha... Ah, vocês estão indicando como dá... Maravilha... Paola, você se perdeu um pouco... Então, vamos fazer um resumo para Paola. Vocês estão ouvindo o Theo chorar daqui, caramba, tá com a porta fechada. Quatro acentos em francês: accent aigu, que vai marcar o som de E. Accent grave, que vai marcar o som de E. Accent circunflexe, é, circunflex, que vai marcar a diferença entre duas palavras com o mesmo som e a mesma grafia, homônima, a gente chama. E tremar, que vai me fazer pronunciar aquela letra separadamente. D'accord? Super, Angélica, torcendo para seu amigo te ajudar, com certeza. Girlane também tá amando a aula. Vocês anotaram? Quero saber se vocês conseguiram anotar os detalhes da nossa aula para não deixar essa informação passar. Aliás, eu tenho uma super sugestão para vocês. Vocês podem tirar uma foto da nossa aula de agora, deixa eu fazer uma pose. Vou até pegar minha xícara para vocês tirarem minha foto aqui, porque depois eu saio com umas caras horríveis. Quem tirar uma foto dessa aula, marcar e colocar vaquelizar, vai receber o resumo por Instagram. Vocês vão receber o resumo da nossa aula de hoje, ou seja, uma página bonitinha aqui arrumadinha sobre os assentos em francês. Então, se você quer, não fique aflita, Natália. Não é tão complicado assim. Atire a sua foto para você receber o seu resumo e aí tô esperando aqui vocês tirarem a minha foto bem zoadinha, como eu sempre saio zoado, eu saio com cada cara que vocês não me imaginam e é, vocês vão receber então esse resumo. Me deem um tempo, tá? Que vocês sabem que eu tô louca aqui com as inscrições do, do as matrículas do curso, mas é, até segunda-feira vocês recebem. Então me marca que eu mando para vocês. Poxa, eu não tenho nada de rede social, que droga! Que mais? O circunflexo você perdeu. O circunflexo serve, Juliana, para você marcar a diferença entre duas palavras que se falam e se escrevem iguais, mas que têm sentidos diferentes. Por exemplo, sur e sur, exatamente o mesmo som. Sur, s-u-r, sem acento, é sobre. E sur, s-u-r, com acento circunflexo no u, quer dizer certo, de certeza. Estou certo de alguma coisa. Lubos Galvão se inscreveu, Salut, Lubos, que eu te sou très, très Adoro os meus novos alunos, os meus velhos alunos, todos os meus alunos. Eloísa, que exa, super, como tira, só muito prega e tira foto com o seu celular mesmo. Vou comprar uma xícara dessa, meu amorzinho, meu amor Dúvida, A escrita dos quatro nomes de acento é igual francês em português. Você poderia escrever aqui? Vou escrever para você, sim, Ju. Então, accent aigu, accent grave, circonflexe e tréma. Tréma. Tréma tem acento. Assim. Vocês podem também dar um print da tela, exatamente super, vocês podem dar um tuc, tuc, pelo menos no meu celular, se eu faço tuc, tuc, ele tira uma fotinho excellent, excellent um gros bisou a todo mundo espero que vocês tenham aproveitado a aula de hoje não assisti suas aulas essa é a minha primeira live, eu gosto muito dos seus vídeos do Face, Elisa, super Only Renan Leite e não esqueçam como eu falei já para vocês, a gente está com as matrículas abertas para o curso. Quem quer dominar o francês de vez e de verdade verdadeira, não, es não esqueçam. Oi? São poucas vagas. O Paulo, que está em contato com a plataforma aqui, está me falando que eles estão falando que tem poucas vagas. Então, se você tem vontade de dominar a língua francesa, de fato, e que esses acentos aqui sejam uma coisa facinho, como a gente fala em francês, fastoche. Não esqueçam, não deixem para a última hora para não correr o risco de você ficar sem vaga. É, vocês têm ainda 30 dias de garantia ao entrar no curso. Então, vocês entram no curso, vocês têm 30 dias para experimentar tudo: experimentar as aulas de conversação, as aulas de tirar dúvidas, o material gravado que você assiste no horário que for melhor para você. É aula de conversação individual, aula de conversação em grupo. Você assiste absolutamente tudo. E se em 30 dias você achar que esse curso não é para você? A gente devolve 100% do seu investimento, porque a gente tem certeza que quem fica com a gente domina a língua francesa em pouco tempo, em menos de seis meses, vocês já vão estar tá falando é, francês. Jussara, como vai funcionar a live de sábado? Você está falando da, da aula de inaugural para os alunos, vocês vão receber um link, vocês vão entrar por esse link, mas hoje à noite vocês vão receber um e-mail explicando tudo certinho. Elisa, quando nós usamos nós usamos o Ai em francês, não entendi. Como se faz a matrícula, Eloísa, Helena? Eu vou deixar o link aqui para vocês. É a www. Eu estou escrevendo aqui, mas para vocês saberem, né? barra plonge 4 Aqui coloquei para vocês. Vou colocar no Instagram. Uhum. É, assistam. É importantíssimo vocês assistirem ao vídeo completo desse, dessa página que eu deixei para vocês. Porque nesse vídeo eu explico todos os detalhes do curso. porque que é um curso completamente diferente de tudo que vocês veem por aí. É, é um curso completo de francês. Para você que não sabe nada, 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 nada. É o seu lugar, para você que já sabe um pouquinho, que já começou a aprender, mas que não consegue se desenvolver, que não consegue falar, que não sai do lugar, também é um curso para você. Então, aqui está nas duas redes, eu coloquei aqui. Você Acabei de colocar a Priscila Frica. Imagina, vocês podem de repente querer ir para a França no final do ano, ou para a Suíça, ou para a Bélgica, ou para o Canadá, e aproveitar as férias de vocês em francês, sem ter nenhum problema. Pronto, deixei até marcado aqui o comentário. Sem ter nenhum problema com a língua francesa, com a comunicação. Vocês podem até resolver ir morar na França em até seis meses, ou no Canadá, no Quebec, né? na, na Suíça, na Bélgica, é, e realmente aproveitar. Aí em francês a gente fala é, d'accord? Por exemplo, rezan pode ser é ou E, é, depende da, do sotaque. Lenita tá Calado, então eu te aguardo no nosso curso, Super. Coloquei aqui nas duas redes, alguém tem mais alguma dúvida? Gustavo Sandin, merci beaucoup. Le cours est excellent. tem um monte de vaga no Canadá, tem um monte de vaga, tem muitos alunos que estão indo estudar no Canadá. Isso é muito interessante. Eu não conheço ainda o Canadá, mas tenho muita vontade. No Senegal, que maravilha, Priscila! Quanto tempo para aprender a falar! Em menos de seis meses você já vai estar falando, conversando sobre diversos assuntos. Salut uh, gros bisous. Felipe Calhau, Savá, Safer que eu junto vou Beijinho de Portugal, temos gente do mundo todo. Adorei sua aula do R, que ótimo. Eita, vi esses, esses dias atrás aquele aparelho tradutor automático parece um gravador pequeno. Isso com certeza não funciona, é, Fulano, que eu não vou falar o nome, que quer que eu fale o nome. Vamos dar joinha. Merci beaucoup mon rêve d'aller à Paris en parlant français. Fátima Tadeu, tá na hora de você realizar o seu sonho. Aliás, eu vi esses dias uma frase que eu gostei muito. Que é a frase seguinte. Não tem nada que custe mais caro do que a gente não realizar os nossos próprios sonhos. E essa frase vai ser dedicada especialmente a você, Fátima. E antes da gente terminar, eu queria fazer uma proposta para vocês. Quem aqui me sugere qual foi o nome da nossa live de hoje? Qual foi o nome da nossa aula ao vivo de hoje? O um nome é um pouco inventivo, se vai ser mais divertido. Coloca aqui, hashtag o nome que vocês sugerem e a gente vai escolher. Se moi, si l'étudiant se m'étudie fort. C'est vrai qu'il faut que l'étudiant étudie, mais il faut aussi une bonne stratégie d'action, de, de mettre votre français en action. É, quando eu falo de seis meses, é porque vocês vão estar apoiados para colocar o francês de vocês em ação. Mas dez a sua live. Super. Merci, Fulano. Salut, que eu vou salvar hoje. Comprei uma Marie Claire France, francesa. Que maravilha. Acentos para treinar. Excelente. Ah, queria que alguém propusesse um, um nome para nossa live de hoje, antes de eu ir embora. Mas eu não tenho muito tempo, porque eu tenho às oito horas eu tenho que dar aula. Ah, gostei desse. Gabi. Gabi Veltveitz. Assente-se. Assente-se. Gostei. #assente-se. Assentos Assentos e macidente. Assentos e macidente. Será que eu tô lendo certo? Assento. Ah, assento sem acidente. Gostei também, Ravel. Ravel aluno novo. Assento sem acidente. Assentos por quê Très bien. Vamos ver qual que eu vou escolher, hein? Acentuando francês. Ah, gostei de assente-se. Acentue-se, acentue-se, vai lá. Então nossa live de hoje eu vou escrever aqui para vocês: acentue-se. Será esta? Acentue-se. Deixa eu pôr uma hashtag aqui. Acentue-se. Acentue-se porque parece também que é tipo venham, sentem-se. Acentue-se, acentue-se em francês. Sejam muito bem-vindos a todos. E vocês sabem disso, terça-feira, às 19 horas, do hora de Brasília, temos um encontro. Aos alunos novos e todos os que são, estão inscritos no curso do Avec Elisá, a gente se encontra na comunidade de alunos e a gente se encontra no sábado na nossa aula inaugural. Estou ansiosíssima para ver vocês, é, para ver a cara de vocês e para conhecer cada um de vocês, saber onde vocês moram, o que vocês gostam da vida, e levá-los a conhecer e dominar essa língua. Un gros! Merci, un gros bisou. E a très bientôt. Tchau, tchau. Faltou dizer alguma coisa, Paulo? Não, Paulo tá me olhando. Não sabia se é pra eu pegar o bebê ou pra eu dizer alguma coisa. Um Tchau, tchau. A bientôt.